Olá, boa noite. Esse é o Jornal do Empreendedor, terceira edição. Hoje é terça-feira. Eu espero que você tenha tido um bom dia hoje, um dia tranquilo, né, de bons negócios. Pelos próximos 30 minutos, informação de qualidade para você que já é empreendedor e para você que tem o sonho de abrir a sua empresa. O jornal está começando e você é meu convidado. Tomar empréstimo com instituições financeiras é a opção para apenas 8% das empreendedoras no país. Geração de renda, paróquia capacita panificadores para o mercado de trabalho. E você vai ver também. Lideranças públicas e privadas estão reunidas em Belo Horizonte para o Delta Fórum 2023. Essas e outras notícias você acompanha agora aqui comigo no Jornal do Empreendedor, terceira edição. E a gente começa falando que apenas 8% das empreendedoras consideram pegar empréstimos para expandir os negócios. No mês do empreendedorismo feminino, um levantamento inédito da Serasa Experian mostra que 55% das entrevistadas querem ampliar sua empresa, mas apenas 8% vem em crédito ou financiamento como opção para viabilizar os planos. Há um ano, esse percentual era de 15%. A preocupação mais citada pelas empreendedoras segue sendo a taxa de juros, com 51,6%. Em seguida, com 16,5%, está o acesso ao crédito, que depende da situação do score das empresárias. Nesse sentido, 59% das empreendedoras afirmaram que acompanham a situação de seu CNPJ. Mais de 100 empreendedores foram capacitados no ramo da panificação em Brasília. A padaria artesanal é uma iniciativa do governo em parceria com a Confederação Nacional dos Bispos de Brasília e a Arquidiocese de Brasília. Confira agora na reportagem da Camila Xavier. O projeto tem o objetivo de capacitar agentes multiplicadores para levar conhecimentos de panificação a 30 localidades do Distrito Federal e entorno, e também em outros estados brasileiros. Idealizado pela segunda dama Lu Alckmin, a padaria artesanal formou nesta terça-feira mais de 100 padeiros multiplicadores, em uma cerimônia que contou com a presença do vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Geraldo Alckmin, e do arcebispo de Brasília, cardeal Dom Paulo César Costa. Hoje é uma alegria assim, imensa, o sonho da minha vida está se realizando, que é levar esse projeto para todo o Brasil. Já temos hoje aqui multiplicadores do Maranhão, do Ceará, e já tem pedidos para o Amazonas, Bahia, Rio de Janeiro, e receberemos e iremos levar esse projeto, porque tem milhões de pessoas passando fome, e a gente tem que dar essa mão, né? Esse alento às famílias, ensinando-os na arte de alimentar seus filhos e também gerar renda. E a gente espera que a partir de Brasília esse projeto parta também para esses rincões do nosso amado Brasil. Porque o bem, ele é assim, ele tem que difundir. Como isso faz diferença? Unir a igreja, os sindicatos, as federações, os empresários, a sociedade civil, o governo, né? Juntar todo mundo para fazer bons projetos. Foram 10 dias de curso aqui na padaria artesanal da paróquia Sagrado Coração de Jesus e Nossa Senhora das Mercês, em Brasília. Os alunos aprenderam a fazer 10 tipos de pães doces e salgados, receitas que vão alimentar famílias e gerar emprego e renda. O professor veio do Guarujá, São Paulo, para ensinar aos alunos a arte de fazer pão. No passado, ele já esteve em situação de rua, sabe a importância de uma profissão e hoje ensina o ofício a outras pessoas. Fizemos o curso com 10 receitas, com 8 horas de carga horária, onde os alunos podem aprender não só noção de pão, mas também como cidadania, como empreender, congelamento e desenvolvimento para que possa levar para sua casa, sua comunidade, esse trabalho que, além de alimentar, ele educa, ele constrói, ele traz a pessoa de uma maneira
total. A Tieila faz parte de um projeto social em Brasília e viu no curso a oportunidade de aprender um novo ofício para ensinar uma forma de gerar emprego e renda a pessoas em situação de vulnerabilidade. A gente tem um projeto chamado De Volta para Casa, que faz parte, né, da nossa comunidade de fé, que é da Igreja Pacentar. E a gente recolhe, né, homens de moradores de rua, né, em vulnerabilidade. E aí, esses homens, não só os homens, como a família, a gente faz um trabalho com eles. E o objetivo é justamente multiplicar para eles esse conhecimento, com a finalidade de que eles mudem a realidade financeira, também a realidade emocional deles, né? Acreditar no potencial deles. O Nildo foi um dos alcançados pelo projeto. Ele agora tem uma nova profissão, padeiro. Ah, eu aprendi a fazer... Bom, fazer pão de cenoura, de beterraba, pão de forma. Eu pretendo, né, continuar com esse ramo e aumentar a renda da família, né? A Francisca, como nova multiplicadora, vai levar os conhecimentos para um projeto em Fortaleza, no Ceará. É aprender a fazer esses pães maravilhosos, né? Que é para mim também a ensinar as mães dos alunos que é do projeto, para ela ter uma... mais rendas, né, que lá é uma instituição que muitas pessoas carentes, muitas famílias carentes, que necessitam muito de renda extra. Cada comunidade ganhou um kit contendo fogão, liquidificador e formas para dar o pontapé inicial na multiplicação do ofício. Aqui na nossa paróquia nós vamos continuar formando multiplicadores, tanto aqui de Brasília como de outros lugares do Distrito Federal. Nas 30 padarias que nós estamos abrindo, é questão de 15 dias para começarmos a montar os kits, que já estão todos já adquiridos, para que eles comecem a fabricar, porque não tem segredo. É tudo rápido, é tudo muito fácil. Até eu, que nunca fiz pão na vida, aprendi duas receitas. Então, outros podem aprender também. É uma bela iniciativa, né? Bom, lideranças do setor público e da iniciativa privada estão reunidos hoje em Belo Horizonte. É o Delta Fórum 2023, promovido pelo Sebrae. Um dos objetivos é tornar o estado de Minas Gerais mais propício para os pequenos negócios. O André Laje acompanha o evento na sede do Sebrae, Minas. Estamos aqui em Belo Horizonte, Minas Gerais, onde acontece o Delta Fórum e vai ser discutido aí nesses 3 dias de evento desenvolvimento econômico sustentável, que é muito importante aí para pequenos microempreendedores. A gente vai conversar aqui com a Andréia Tristão, analista do Sebrae, vai falar um pouquinho sobre esse evento que termina aí na quinta-feira, né, Andréia? Conversa com a gente, explica aí pra gente como é que vai ser esse evento. Então, essa é a terceira edição do Delta Fórum e que tem como temática cidades melhores para as pessoas e pessoas melhores para as cidades. Hoje é a abertura institucional, nós estamos aguardando 500 pessoas entre autoridades, vice-prefeitos, prefeitos, secretários municipais e o governo estadual também, para que a gente possa assinar alguns acordos de cooperação e também confraternizar e posicionar o Sebrae enquanto um importante agente do desenvolvimento econômico local nos municípios. Tá certo. Então, hoje é a abertura, mas nos outros dias aí vai ter palestra, vai ter inclusive gente aí internacional, né, que vai trazer experiências de outros países aqui para o Brasil. Explica pra gente. Isso. O Delta Fórum, ele tem como composição 3 dias. O primeiro dia é uma abertura institucional. O segundo dia é um seminário internacional com presença de palestrantes da Estônia, de Portugal, da Dinamarca e também excelentes palestrantes nacionais para debater assuntos importantes para os municípios mineiros. E no terceiro dia são encontros técnicos, onde a gente tem a oportunidade de aprofundar em algumas temáticas, como atração de investimento, regularização fundiária, desburocratização com essas prefeituras, com o objetivo de criar um ambiente melhor de negócios. Tá certo. E hoje vai ser assinado, hoje no primeiro dia, né, do Delta Fórum, é assinado um acordo de cooperação, como é que é? Isso, são três acordos de cooperação e um protocolo de intenção. Um acordo com a Gasmig,
Também um acordo de cooperação com a Secretaria de Desenvolvimento, que diz respeito ao marco legal da inovação, um acordo de cooperação com o Banco do Nordeste e um protocolo de intenções com a Secretaria de Desenvolvimento. Tá certo. Então, uma cidade melhor, que é o tema, né? Cidade melhor para as pessoas, tem tudo a ver também com a questão dos micro e pequenos empreendedores, porque é uma cidade, é um ambiente mais propício a negócios, não é isso? É, com certeza. A gente sabe que as micro e pequenas empresas são elas que empregam a maior parte das pessoas da cidade. E o que a gente quer com o Delta Fórum é mostrar para os participantes que um ambiente melhor de negócios faz com que essa cidade seja mais atrativa para possíveis investidores e para as pessoas que moram lá também. Tá certo, Andréia. Muito obrigado pela participação aqui no Jornal do Empreendedor. É com vocês no estúdio. Valeu, André, obrigado. É uma grande oportunidade. O Jornal do Empreendedor, terceira edição, vai para o intervalo. E na volta, a gente vai conhecer e conversar com um empreendedor que apostou no ingrediente nada secreto para Black Friday, a maior hamburgada que o Brasil já viu. Tá curioso? Eu também. É depois do intervalo, a gente volta já. Jornal do Empreendedor, terceira edição, já está de volta ao vivo aí para todo o Brasil, direto aqui de Brasília. E a gente sabe, né, que quem empreende com alimentação é um ramo muito bom para poder conseguir bons negócios. E a produção industrial no país aumentou na passagem de setembro para outubro. A alta foi mais moderada do que a registrada em anos anteriores. Da mesma forma, a expectativa dos empresários industriais também ficou estável. É o que indica o gerente de análise econômica da CNI, o Marcelo Azevedo. Esse cenário de uma alta produção, porém moderada, isso se reflete nas expectativas que também são moderadas. Elas são otimistas de uma forma geral para os próximos meses, quando se fala de demanda e quando se fala de compras de matérias-primas. Há uma expectativa de estabilidade quando se fala de quantidade exportada e números empregados também para os próximos 6 meses. Todas as expectativas olhadas em conjunto mostram moderação das expectativas do empresário. E é importante notar também que essa alta da produção nessa comparação, ela se deu apenas nas pequenas empresas. As médias mostraram estabilidade da produção e as grandes, pelo contrário, mostraram queda da produção nesse período. É, e quem empreende com alimentação sabe a importância da estratégia de negócio, que vai além da comida. E foi pensando nisso que uma hamburgueria em Brasília apostou no marketing para Black Friday. O objetivo é bem ousado, balançar o cenário gastronômico da capital com a maior hamburgada que o Brasil já viu. Quem conta mais para a gente dessa iniciativa são os sócios da Starbus. Bem-vindos, Natália Neves e Kerley Luiz. Obrigado pela participação de vocês aqui no nosso jornal, viu? Nós que agradecemos. Nós que agradecemos. Natália, começando com você, explica então a hamburgada, como é que vai funcionar isso? Boa noite, é um prazer estar aqui. Então, nós adotamos todas as ideias que o Kerley nos apresenta, né? E é um grande desafio, 10 mil hambúrgueres em um dia. E ele é assim, ele lança o negócio e a gente acolhe. E é um grande trabalho, aquela correria louca. A gente conta com um trabalho em conjunto com toda a nossa equipe. Temos um marketing por trás de tudo, trabalhando com tráfego pago, influencers, elaboração de vídeos, fluência ali nos stories, Instagrams. A gente conta com a divulgação local, né, de trabalhos vizinhos de cidades satélites que também divulgam o nosso trabalho. Kerley, agora como é que você preparou a empresa para fazer essa ação? Porque são 10 mil hambúrgueres que serão vendidos a 10 reais, não é isso? Isso. Mas você não pode ter prejuízo, você é um empresário. Então como é que você organizou isso para que você conseguisse chamar atenção para o seu hambúrguer, mas claro também ter lucro? Então, a gente já tem uma experiência grande aí com hambúrgueres. Eu, além de ter a hamburgueria, ainda tenho uma fábrica de hambúrgueres por trás. E aí a gente tem uma estrutura que consegue manter isso.
Essa mega estrutura que a gente vai fazer, vamos contar com várias outras hamburguerias que vai ajudar a gente também, os donos mesmo, vai para lá, a gente coloca parrilhas na frente da loja, assa na frente do cliente, é muito rápido, muito bom, e o cliente come um hambúrguer muito bom, barato e satisfeito. Então essa estratégia a gente já fez várias vezes, mas assim, nunca chegou a esse 10 mil hambúrgueres, já chegamos aí em várias outras lojas, né, a 2 mil, 3 mil, até um pouquinho mais. E a 10 mil é um desafio muito grande, porque ninguém do Brasil nunca fez. E isso gera uma capacidade que a gente consegue, né, manter e sem perder o padrão. Entendeu? A gente mantém a qualidade do produto com preço muito barato e com a qualidade que a Starbucks tem. Olha só, o hambúrguer está bem aqui em cima da mesa, aqui no estúdio. Se tivesse cheiro aí em casa, com certeza você está com água na boca. Aliás, eu nunca vi o estúdio tão cheio aqui, né? O pessoal ali atrás esperando esses hambúrgueres. Eu vi também que tem a coxinha. Quais são os hambúrgueres que você vai oferecer durante o festival? Então, quando a gente faz esse tipo de hamburgada, a gente coloca só um tipo de hambúrguer, para não dar gargalho na fila, né? Porque, inclusive, a gente está fazendo uma mega operação que vai ser mais de 10 parrilas. Mas cada parrilha vai ter 3-4 pessoas operando, né? Que tem que fazer o parrilheiro, aí o montador e o entregador. Então, assim, vai ser 3-4 pessoas em cada parrilha, para ser rápido, 7 caixas. E o hambúrguer que a gente faz, a maioria das hamburgadas faz, é o original, o carne, queijo e bacon. Oh, carne, queijo e molho. Porque é para ser rápido e para entregar qualidade, né? Porque também não adianta você oferecer 2-3 tipos de hambúrgueres, que aí um pede um, outro pede outro, dá gargalha, a fila fica muito longa e a gente não consegue atender e conseguir chegar no nosso objetivo, que é 10 mil hambúrgueres em um dia só. Natália, como é que vocês estão preparando a hamburgueria para receber esse tanto de gente? Afinal de contas, a pessoa vai pegar um hambúrguer, alguns vão levar para casa, outros vão consumir ali. Então, como é que vocês estão preparando empresarialmente para conseguir receber esse público? Nós não teremos delivery, né? Mas o consumidor pode estar fazendo retirada. A quantidade de compra é ilimitada, você pode levar quantos você quiser. Temos uma equipe completamente capacitada. Nossos atendentes são excelentes, caixa. Então, todos já estão preparados para atender todo esse público. E a partir disso, o que vocês esperam para o negócio de vocês? Porque vocês estão tendo essa ação publicitária para que vocês consigam mais clientes. E qual é o planejamento para o futuro da empresa a partir disso? O que vocês querem levar desse dia que vocês vão promover da hamburgada? Então, Kerley? Então, a gente quer levar esse recorde para o Brasil, né? Ninguém nunca fez. A capital de São Paulo é referência para nós de Brasília. Nós saímos daqui para ir lá olhar eles, para ver como é que eles trabalham. Então, assim, a gente tem capacidade muito grande, para conseguir bater esse recorde. E não é à toa que várias outras hamburguerias vão nos ajudar lá também. Entendeu? O nosso grande objetivo é sair na história, de repente sair até no livro dos Guinness, né? Porque nunca fez, pelo menos que eu saiba, no mundo nunca teve uma hamburguada de 10 mil hambúrgueres, entendeu? Então, se depois disso, se a gente conseguir bater esse recorde, eu acho que o nosso marketing, nosso público vai melhorar mais, né? E trazer mais público, porque isso também, essa questão de botar um hambúrguer bom com preço barato é para o cliente experimentar, gostar e voltar para a nossa loja e indicar para outros mais. Agora, você falou que tem outras hamburguerias também envolvidas nisso. Como é que é essa parceria? Então, eu como fornecedor, eu tenho uma fábrica de hambúrgueres, né? E eu forneço para várias outras hamburguerias. Tenho amizade com quase todas as hamburguerias de Brasília. Nós somos os parceiros, temos um grupo chamado Hambúrgueres de Brasília, que nós nos ajudamos. Eu ajudo eles nas hamburguerias deles, eles nos ajudam. Então, tem um grupo que é parceiro mesmo, que um ajuda o outro. E isso nos facilita, que eles vão voluntariamente, sem cobrar, ajudando, na alegria, brincando, todos nós. A gente já levantou hamburguerias que pegou fogo, a gente já ajudou várias outras hamburguerias. A gente tem uma filiação, uma amizade que a gente consegue fazer isso. E isso nos ajuda a tentar concretizar esse sonho, essa realidade de bater 10 mil hambúrgueres em um dia só. Agora, Natália, tem essa coxinha aí. Explica pra gente que coxinha é essa. Posso pegar? Pode. Essa é a coxa creme. Ela é um frango desossado, ela não tem massa. Aham. Ó, olha a perfeição.
Nossa produção acontece... Mostra para a nossa câmera aqui que está abrindo. Nossa produção acontece durante todo o dia, durante o dia mesmo. Para a noite está tudo prontinho. Segura com qualidade. Segura um pouquinho, paradinha, só para o Hudson mostrar para a gente aqui nessa câmera aqui. Não, pode falar. Durante o dia acontece a nossa produção e à noite, com qualidade, ela é servida para os nossos clientes. Então o osso é só do lado de fora? É só do lado de fora. Ela é totalmente frango, não tem massa. Ela só é um frango empanado aqui. Coxa creme. Coxa creme. Um dos nossos pratos, dos nossos grandes diferenciais. Nossa hamburgueria se destacou muito pela qualidade dos nossos produtos. A gente tem pudim de costela que ninguém tem, a gente tem a coxa creme, a gente tem a croqueta de costela. A gente não, além dos hambúrgueres, a gente vai muito mais além. Tem uma panqueca de doce de leite. A gente tentou se destacar no universo das hambúrgueres, porque a concorrência é muito grande, tem muitos hambúrgueres bons, de qualidade, e a gente tentou trazer vários outros tipos de pratos. A gente tem, na sexta e no sábado, temos música ao vivo, colocamos uma brinquedoteca maravilhosa, grande, pegamos um lote do lote, aumentamos a nossa produção, e graças a Deus, Deus tem nos abençoado e esperamos que nos abençoe cada vez mais. Além dos lanches, nosso... O ambiente é totalmente instagramável. Ah, é bacana. E com relação às receitas, foram sugestões de clientes ou vocês que decidiram inventar de cabeça? Então, nós temos um sócio, né, que é o nosso chefe de cozinha, que é o Danilo. Eu tenho muitas ideias e ele opera. Ele é um cara que a gente fala, Danilo, vamos fazer isso. Ele vai, tenta, faz, até que saia a receita. Ele é um grande mérito. A gente fez esses dias um hambúrguer com foguinho do lado, que o foguinho fica queimando, cara, maravilhoso. Então, assim, só um mérito do Danilo, do nosso sócio. Ele é um cara completamente, já foi gerente de várias multinacionais aqui de Brasília e virou nosso sócio e colocou o negócio para frente junto com a gente. A gente está vendo aqui na tela que essa receita aqui, por exemplo, é o quê? De costela? É o pudim de costela. Vem bacon em cima. É um pudim de costela, é uma costela desfiada, no formato de pudim, com creme de queijo. E aí a gente apelidou como pudim, né? Que é a forma de pudim. E é maravilhoso, só a gente que conseguiu fazer até hoje. Onde é que fica a hamburgueria de vocês? Fica na quadra 101, lote 15, na Avenida Recanto das Emas. Bem na entrada do Recanto das Emas, não tem erro para ninguém. Entrou no Recanto das Emas, já tem lá bem grande Starbucks hamburgueria. Lembrando que esse é o endereço daqui de quem está em Brasília, quem tem esse privilégio, que o nosso jornal é nacional em todo o país. Maravilha. Quem tem esse privilégio, vocês pretendem crescer nesse sentido também, questão nacional? Isso, eu tenho com a minha filha, já tenho outra hamburgueria, né? Mas é uma hamburgueria mais... voltado para lanche mesmo, hamburgueria rápida, coisa boa. E a gente pretende abrir franquias, porque também a gente tem a fábrica por trás, né? Então a gente quer crescer, a nossa marca já é bem conhecida aqui em Brasília, bem respeitada, graças a Deus. Tem gente que sai de outras cidades para ir até a nossa loja por causa da qualidade. E a gente pretende crescer, em nome de Jesus, vamos chegar lá. Natália, garante a qualidade nesses 10 mil hambúrgueres que serão oferecidos? Sim. A gente tem todo o cuidado com os nossos clientes, desde a cozinha até a parte que a gente oferece para eles, que esse lanche é entregado. A gente tem visita técnica semanalmente com o nutricionista. E o lanche de amanhã, por mais que ele vá estar por R$ 10,00, é produto de excelência e qualidade. Não adianta você ter... Nós fabricamos a nossa carne, né? Não adianta você ter uma melhor carne se não tiver um pão maravilhoso, se não tiver um queijo bom. Porque tem muita hamburgueria que tem um pão muito bom, mas tem uma carne péssima. Então, não adianta. A gente não conseguiu casar os hambúrgueres. Ah, lembrando, são 150 gramas de carne que vai ser servida amanhã maravilhosamente assado na parrilha. Faz o convite rapidinho, 30 segundos, para quem está assistindo ir lá acompanhar. Eu faço convite para todos vocês, amanhã vai ser a maior hamburgada já feita no Brasil, esperamos vocês lá, não perca porque a qualidade e o preço está excelente. Starbucks Hamburguerias no Recanto das Emas. O melhor no melhor lugar. Boa, gostei de ver.
Bom, quero agradecer vocês dois. Pode ter certeza que eu vou passar lá, hein? Ah, vai vou ser tá um lá, prazer vou sentar, receber que eu quero comer lá. Que maravilha, eu fico feliz. Compromisso, eu vou passar lá. Obrigada pela participação muito de vocês, obrigado, né? Muito obrigada. Pode ficar só um pouquinho, vou pedir para você esperar para a gente, por favor, Kel, para a gente poder despedir de quem está acompanhando a gente aqui no nosso jornal, né? Eu vou aproveitar, não pode jogar comida fora, então eu vou comer esses hambúrgueres que estão aqui. O Jornal do Empreendedor, terceira edição, fica por aqui. Obrigado pela sua companhia e a gente se encontra amanhã. Boa noite.